gente, tudo bem? Hoje aqui no quadro nós vamos fazer uma transformação bem simples numa cadeira antiga. É sempre importante a gente ter esta visão de transformação, de querer mudar, de pegar um objeto que ia para o lixo e recuperar, de ter aquele objeto que está bem velhinho na sua casa e dar uma nova cara a ele, uma nova vida. É exatamente o meu foco aqui no canal. Se inscreve no canal, compartilha essa ideia, vai no meu Instagram também, sempre eu compartilho lá os resultados daqui, tá bom? Postando fotos, dá seu like lá, curte, deixa seu comentário, vamos nos conectar lá no Instagram também, porque lá eu posso tirar suas dúvidas, isso é muito bom, aproveita, tá bom? Então vamos pro passo a passo. Fazer uma transformação nesta cadeira aqui. Essa cadeira é uma peça bem antiga e ela fazia parte das peças que meu sogro tinha, né? E hoje ele não está aqui com a gente. Mas sempre eu ficava de olho nessa cadeira, eu achava ela sempre muito interessante. Então hoje nós vamos fazer só uma pintura, porque ela tá com a tinta já bem gasta e ela tá parecendo que já foi lixada. E lixar não é comigo, eu não gosto dessa parte. Mas sorte minha que essa peça daqui, ela não precisa lixar, porque tá bem gasta mesmo, não tem nada descascando. E vamos passar uma tinta, que é a tinta acrílica. Mas pode ser tinta PVA, tinta em spray, aí fica à disposição de vocês. Vamos fazer só uma transformação bem simples, mas que o resultado vai ficar bem bonito. Vamos ver. Aqui a gente só vai dando pinceladas na madeira, por toda a madeira. Aí você vai ver se é preciso passar duas demãos, tá bom? Vamos ver já na primeira como que vai ficar, porque essa é uma tinta acrílica e ela é bem forte. Oi. Para isso. Ah, não.